Fala galera, vídeo novo no canal aqui, mais uma noite de fogueira que rolou no Clube do Minhoca, stand-up improvisado pra vocês, tudo que aconteceu lá é improviso puro, mas antes disso eu tenho que te dar alguns avisos, que é, amanhã, terça-feira, como toda terça-feira, tem show do Em Pé na Rede lá no Clube do Minhoca, com gravação do Comentando Histórias, às 8 da noite, tem poucos ingressos, então se apresse e garante logo o seu pra amanhã, que você que mora em São Paulo, tá? Agora na sexta-feira também tem show em Montemor, dia 29, sexta-feira, show em Montemor, com gravação do Comentando Histórias também, então você não perda, a não ser que isso não existe, mas foda-se. Vai lá, garante seu ingresso e Linhares, Espírito Santo, tem também show solo no dia 6 de abril, os ingressos estão aqui também. E novidade pra vocês, galera de Minas Gerais, que sempre me pede show em Minas, a gente tá correndo atrás, conseguimos. Então, novidade, Juiz de Fora no dia 4 de maio, as vendas já abriram, os ingressos estão aqui embaixo. E em junho também tem BH, data confirmada já. Não abriu as vendas, assim que se abrir eu vou colocar aqui também. E fica ligado no meu Instagram que tá aparecendo aqui embaixo pra vocês ficarem ligados na novidade, tá bom? Então, galera, vamos pro show, vídeo novo da fogueira aqui pra vocês entenderem uma coisa que aconteceu. Tinha um casal na frente da primeira fila logo que passou o seguinte: o cara é gerente de puteiro, eles estavam saindo pela primeira vez naquela noite e a mina não sabia, velho. Ela descobriu que o cara era gerente de puteiro ali quando ele falou no show, na frente de todo mundo. E foi o melhor dia da minha vida. Dá uma olhada lá que vocês vão se divertir bastante. Então vamos lá, na fogueira, no Clube do Minhoca, vai! Senhoras e senhores, recebam diretamente das farmácias de Belém, Vitor Camejo, senhoras e senhores. Oi. Bom, meu nome é Vitor Camejo, eu sou de Belém do Pará. Então vamos lá. Primeiro tema de hoje. Saudade. Uma palavra que não existe em vários dicionários, como o dela. Não tem. Porque daqui a 2 dias ele vai mandar uma mensagem: estou com saudades. Ela, então, fera. Tá com saudade por quê? Tá faltando mulher na tua vida? Ai, caralho, saudade é um negócio muito difícil, né, cara? Eu não sei, porque eu mudei pra cá, pra Belém, de Belém pra cá. De Belém pra cá. Ah, que vocês gostam de tudo bem explicadinho. Não, mentira, eu mudei de Belém pra cá e eu confesso que eu tenho saudade de muita coisa que tem lá, da dengue, não, da comida de lá é um negócio que eu tenho muita saudade da maniçoba, tenho muita saudade de açaí, muita coisa, tenho muita saudade de muita coisa. Saudade de Calypso não. Mas é muita coisa, como vocês podem ver, é muita coisa que eu tenho saudade, mesmo de verdade. Eu só tô preocupado porque a palavra pai e mãe ainda não apareceu na minha lista. Mentira. Eu gosto, tenho saudade dos meus pais pra caralho, eu tenho saudade demais deles, mas é bom a saudade que a gente tem em nossos pais, né? Que a gente vem, a gente matar a saudade e quando eles vêm pra cá a gente mata a saudade e 3 dias depois a gente já quer que eles voltem. Não porque a gente não ame eles, mas é porque quando a gente mora sozinho a gente vê com vários... Não é tipo... Tem vários vícios que a gente tem quando a gente mora sozinho, que não dá mais pra corrigir, entendeu? Não dá. Aquele peidão de porta aberta cagando é um negócio que não sai mais da gente. Então, é um negócio... Quem foi que falou saudade? Quem foi que escreveu esse tema? Alguém que está chorando, provavelmente, aqui no... Desculpa, quem foi? Eu não vi. Tu? Por que tu fez isso, cara? Você? Um amigo? Mas tá com saudade de quê, cara? De nada? Caralho, tu é uma pessoa, tu é um robô, que porra é essa? Escreveu saudade, não tem saudade, foda-se também. Escreveu saudade, caralho, então tá. Tem alguém que não é de São Paulo, que mora de outro lugar, né? E veio pra cá, mas nasceu em outro lugar, distante. Vocês são... Maringá, Maringá ali, Bahia? Salvador, Bahia, quem mais? Alguém aqui?
Santa Catarina. Ah, vocês nem contam, cara. Vocês estão muito perto. Bahia é uma saudade maior, porque Bahia é muita diferença, cara. É muita distância. A preguiça pra ir lá de novo. É um negócio que... Bahia... Isso não é um clichê, é uma verdade. É porque vocês não sabem. É só a gente que mora longe. Quantas horas de voo até Salvador? 2 horas e meia. Pra Belém são 3 horas e meia. 3 horas e meia, meu irmão. Eu já paguei R$1.200 pra ver meus pais. Caralho, eu queria que eles tivessem morado na Europa, que era o mesmo preço. Eu podia ir pra Lisboa, mas não, pra Belém. Tomar tacacá. Entendeu? E é muita preguiça. Minha mãe olha pra mim e fala, filho, vem me ver, eu tô com saudade de você. Eu falei, mãe, eu também tô. E aí eu abro o site da Gol e passa. Eu ligo, não quer fazer um Skype? Não pode matar a saudade por Skype. Vamos ver o próximo tema de hoje. Vamos ver aqui. Saudade, depois de saudade temos... Que? Caralho, guilhotina. Ok. Temos algum professor de história na casa, é isso? Tem uma professora de história na casa. Caramba, não foi do... Quem escreveu guilhotina? Alguém escreveu aqui guilhotina? Foi o filho da puta lá de trás de novo que escreveu? Provavelmente sim. Provavelmente foi. Tu também? Caralho, eu te odeio. Caralho, guilhotina. Quem é? Eu fico... Não é, cara? Eu acho que não. É a minha que vai rolar não, garotão. Eu adoro essa presença de espírito. Tá vendo? Outro ponto a favor, ele é corajoso. Tem um comediante com o microfone na mão. Acho que eu vou zoá-lo. Eu acho que eu tenho... Eu acho... Agora é a hora que eu vou brilhar. Como eu posso salvar a minha noite de hoje? Isso vai custar a você muito desconto, meu amigo. Não, mentira. Caralho, guilhotina. Vamos lá, então. Guilhotina. Guilhotina era um instrumento medieval, professora? Certo? Estou correto? Eu considero a moderna, né? Foi medieval. Foda-se também, né? Ninguém se importa. Era muito velho. É muito antigo, guilhotina. Se bem que, porra, eu não acho que o momento... Não, essa parte eu sei. Ela tá achando que eu sou muito burro agora. Eu tive uma dúvida e agora eu sou o cara mais burro. Eu não sei mais nada. Nada. Ela tava olhando pra mim assim, corta a cabeça. Por um segundo ela imaginou que eu achava... assim que eles fatiam uma pizza aqui, ó. Eles cortam, plá! Aqui, ó. Assim que eles fazem. E o primeiro pedaço vai para... Corta aqui, você... cara, eu adorei tua roupa, cara. Muito bem. Fica em pé pra gente ver. Maravilhoso, cara. Eu adorei. Por que você riu tão alto, moça? Eu vi quem gritou. Quem foi que gritou? Parece o garçom. E tu vai dar manutenção no ar-condicionado aonde, cara? Eu não vi que o Esquadrão da Moda tinha vindo hoje. Olha só, temos um grande estilista na casa. Olha, que maravilhoso, cara. Cara, como é teu nome, meu amigo, por favor? Júnior! Ai, Júnior, eu te amo, Júnior. E agora ele tá chorando, eu não sei porquê mais. Se ele tá rindo, se foi a piada que eu fiz, se é a roupa dele, eu não sei o que tá fazendo ele chorar. Quando tu não tá fazendo manutenção em ar-condicionado, tu faz o quê, Júnior? No RH? E trata os funcionários com esse carinho todo, sempre assim? Ele vai no RH apresentar uma reclamação contra o cara do RH. Motivo de bullying. E ele não arrumou meu ar-condicionado. Minha tá quase acabando aqui. Vamos terminar só aqui o último tema. Crise do... Bom dia, sou eu. Como vai? Crise dos 30. Quem que escreveu Crise dos 30? Porque eu sou amigo pra sempre. Tudo bem, mano? Como é que você tá? Você tem 30 anos agora? Acabou de fazer? Acabei de fazer 29. Então você tem um longo caminho
de dor e desespero. Eu tenho 31 já. Vem pra esse lado aqui. Vem, a gente tá te esperando. Vem aqui. Maravilhoso. Eu achei. Vou contar uma história antes de eu ir embora, a história é real, tá? Eu tô trabalhando com o Fábio Porchat, tá? O Fábio Porchat é um grande comediante, acho que a maioria de vocês conhecem, tá? Ele é um amigo e a gente começou a trabalhar, a gente tá trabalhando num programa novo pra ele, porque é meu trabalho, é deixar os outros comediantes muito ricos. E é o que eu faço. E é assim, aí eu conversei com ele e falei, como é que foi. Só pra te dar um exemplo, tá? Vou chegar. Como é que foi você sair da Record? Foi muito difícil, e ele virou. Eu não sei se vocês sabem, mas o Fábio Porchat é muito rico. Muito, muito, muito rico. E aí, eu acho que ele nunca passou por essa crise dos 30 que a gente tá falando aqui. Porque eu cheguei pra ele e falei, como é que foi pra você sair da Record e tal? Ele falou, nossa, eu fiquei muito preocupado. Eu fiquei pensando realmente, será que eu tomei uma decisão correta? Será que eu me precipitei? Fiquei só 2 anos e meio na Record, eu podia ter ficado mais tempo. Eu fiquei realmente numa crise. Aí eu fui pra Etiópia. Viajei. Aí eu estava lá na Etiópia, sozinho na Etiópia, e olhando a savana africana, eu pensei, quer saber, passou. E ele tava falando sério, e eu tava tipo... E tipo, a gente que tá naquele... A gente resolve outros problemas. Ele vai pra Etiópia, a gente fica bêbado, chora e dorme. Não é? Tu te identificou muito com essa, né, cara? Cara, 31, não é verdade? É, cara, é maravilhoso. É aquela que a gente dorme meio sujo, sabe? Tipo, você fica bêbado e fica com as gotas de vinho aqui. Eu não sei se provavelmente mulheres fazem isso, mas do tipo, a gente, não fala que sim, você não sabe, eu não concluí ainda, moça. Mas eu vou adorar se eu terminar e tu fala. Porque assim, homem geralmente a gente fica bêbado, chora e dorme, tá? Mas entre uma dessas etapas tem um belo de um punhetão antes. Não é? Porra, eu sabia! Eu adorei você, é isso. Mas não é? É aquela masturbação da solidão, entendeu? É aquela que só quem já fez sabe, que é horroroso, né? Que tu fala, eu preciso de alguma coisa pra tapar esse buraco aqui dentro. Acho que eu vou... E só ela dorme, assim, né? Agora, como eu não tenho xereca, eu não sei como é que é. Eu não sei como é a preparação de vocês pra isso. Eu não sei se é um cálice de vinho e dorme, né? Mas eu queria. Mas vou deixar vocês com esse pensamento que eu tenho que ir embora. E uma salva de palmas pros meus amigos Patrick Maia e Rodrigo Marques, galera.